Olá, eu sou a Bárbara, beleza? Este ano entrei no ensino articulado Centro de Dança do Porto e para o ano pretendo continuar. Olá, eu sou a Joana Branquinho, tenho 10 anos, entrei este ano para o articulado e estou a adorar. Como sou dispensada de algumas disciplinas, consigo dedicar mais tempo à minha paixão, a dança. O convívio é ótimo, as professoras são muito simpáticas, as aulas são super divertidas e fiz amigos incríveis que partilham o mesmo gosto que eu. Eu adoro os professores, é uma coisa que eu mais gosto. Gosto muito de balé. É assim, sincero, se eu prefiro balé contemporâneo, eu prefiro os dois, porque são diferentes. Ajudou-me a evoluir. Eu não tinha amigos, as outras pessoas não conhecia, não sabia balé, não sabia contemporâneo, não sabia dança criativa. Tive uma oportunidade muito boa de entrar para o Centro de Dança de Porto e fiquei muito feliz. Eu adoro andar na CDP. Consigo aprender novas danças e tenho a oportunidade de aperfeiçoar os passos que já aprendi. Eu adoro o articulado porque eu vou lá todas as segundas, quartas e sextas e todos esses dias nas aulas eu fico sempre quando é que chega a hora do articulado, quando é que chega. Eu fico muito ansiosa porque eu sinto que lá no articulado é a minha casa, eu não vivo mesmo sem a dança. Para o próximo ano, porque é uma experiência nova, é muito boa e faz-nos muito bem experimentar coisas novas e é assim muito diferente de tudo. É muito giro mesmo. Conto com vocês no próximo ano.